O Monumento aos Mortos da Primeira Grande Guerra, em Vila Nova da Barquinha, recebeu uma cerimónia evocativa dos 101 anos após a Batalha de Lalixe e do Dia do Combatente, uma iniciativa a cargo da Liga dos Combatentes, neste caso do Núcleo do Entroncamento e Vila Nova da Barquinha. A sessão, carregada de enorme simbolismo, teve como ponto alto a deposição de flores junto aos restos mortais de António Gonçalves Coroado, primeiro soldado português a morrer na Grande Guerra, ele que era natural, precisamente, de Vila Nova da Barquinha. O sargento-mor Manuel Trabuco, em representação, precisamente, da Liga dos Combatentes, núcleo do entroncamento de Vila Nova da Barquinha, presidiu a esta cerimónia e dava conta, na altura, da importância deste ato. Comemora-se hoje o 101º aniversário da Batalha de Lalice e Dia do Combatente, hoje com a ausência de força militar, em virtude de se comemorar o Dia da Brigada Mecanizada em Santa Margarida. A direção do núcleo da Liga dos Combatentes de Entroncamento e Vila Nova da Barquinha dá as boas-vindas às entidades civis e militares que se dignaram comparecer nesta excelsa cerimónia. Vai ser lida uma mensagem alusiva à efeméride que hoje comemoramos. Excelentíssimas autoridades civis e militares, organizações sociais e humanitárias, crianças de Portugal, órgãos de comunicação social, minhas senhoras e meus senhores, após a celebração do centenário da Grande Guerra, é chegado o momento de celebrarmos o centenário da Conferência da Paz. Não obstante ter sido precária a paz conseguida e decorridos 20 anos, o mundo tivesse sido mergulhado numa Segunda Guerra Mundial, a paz, a tranquilidade, o bem-estar em liberdade são anseios profundos do ser humano em sociedade. Todos aqueles que um dia se viram confrontados com a guerra, tendo que nela participar, são os principais arautos da paz. Por isso, neste Dia Nacional do Combatente, em que fundamentalmente homenageamos todos aqueles que serviram e caíram ao serviço de Portugal e participam hoje em cerimónias em todo o país e no estrangeiro, tanto em sua memória como na promoção dos valores superiores do país, importa sublinhar que, na Liga dos Combatentes, sentimos que sempre fomos e seremos combatentes pela paz. Como membros da Liga dos Combatentes, aqui deixamos esta mensagem de esperança e a garantia de que lutaremos sempre para que a paz não seja apenas uma paz externa, mas também uma paz interna, que garanta a todos e a cada um o espaço e o tempo de qualidade de vida e dignidade que todo ser humano merece.